Fala galera do YouTube, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo de gameplay no canal. Depois de muito, mas muito tempo mesmo sem fazer gameplay aí pra vocês, eu venho com um vídeo de gameplay que não é muito assim uma notícia boa pra vocês não. Por quê? Eu tenho esse jogo aí de Pinball Arcade que eu paguei do PlayStation 4, eu paguei $19,99, $20. Um preço que eu achei, pô, muito em conta, né? Se a gente considerar aí, vamos botar em média, R$3 o dólar, R$60 para um jogo novo, tal, excelente. Quando você entra no jogo, ela dá essa tela aí para você, ó. Eu vou tentar traduzir rapidamente aí para vocês, para quem não sabe ler inglês. Seja bem-vindo ao Arcade Pinball. Aqui você vai achar exatamente as melhores mesas recriadas, as melhores mesas de pinball recriadas de todos os tempos. Habilitando mesas como, por exemplo, Bally Williams, aí são nomes de mesa, né? Stammen in Gutleib, você está jogando a melhor simulação de pinball que foi criada na história. Qualquer bola presa, efeito de som, imagem, foi emulada exatamente nesse jogo em detalhes. Por favor, suporte a gente para preservar essas mesas. E sirva aí e se aproveite, na verdade, de uma melhor mesa de pinball, né? E curta uma melhor mesa de pinball. E aí, por que que eu tô olhando isso tudo pra vocês? Poxa, eu tava extremamente animado com esse jogo. Aí mal desce a tela inicial, que agora já não foi inicial, eu já botei num menu específico que deu essa tela. Eu caí nessa tela aqui, ó. The Pinball Arcade. Eu falei, what the fuck? Pra onde eu vou? O que que eu faço? Tal. Então assim, Previous Season, né? Temporadas anteriores. E temporada 4. Então eu tenho desafios, challenge, minhas mesas, torneio e opções. Aí eu falei, ah, primeira coisa, né, pô. Temporadas anteriores, temporada 4, vou entrar na temporada 4. Aí foi isso aqui que eu fiz. Pô, muito legal. De cara é The Addams Family, né? Vocês olham aí, ó. Vou ficar quieto, olha um pouquinho a música da família Addams. Pô, me animei pra caramba, né? Mas como foi a primeira vez que eu tava jogando, eu não tinha me atentado naquele buy now ali, free play. Aí fui começar a mesa. Na hora que eu fui começar a mesa, o jogo me levou pra essa tela aqui, ó. Que ainda não entrou. Aí. Você pode adquirir a mesa de família Addams por $4,99. Ou jogar a versão free. A versão free permite que você jogue a primeira high score. E a versão paga permite que você jogue de maneira sem limite. E aí, me chamou muita atenção o seguinte. Eu paguei R$19,99 nesse jogo. Aí olha ali o que ele me fala de comprar toda a temporada 4. Que aí vem com família Addams, vem com as outras mesas que eu vou mostrar. $30, R$29,99. Aí assim, cara, tão absurdo essa geração atual de jogos que te cobram ou não te cobram pelo jogo inicial. E depois te cobram uma facada por adições ou por addons no jogo. Eu costumo brincar assim com amigos meus, eu falo o seguinte. O chope é de graça, você pode vir beber aqui na minha casa, o chope é de graça. Mas cada vez que você quiser fazer xixi, é R$100. Então assim, pra quem toma cerveja aí, quem é maior de idade, quem é menor, por favor, não beba. Vai entender. Então é um absurdo fazer isso com o jogo. E aí estão te cobrando $30, aí eu falei, pô, quantas mesas vem nessa temporada 4? Aí eu fui conferir. Então, Família Addams, Earthshaker 2, Party Zone 3, The Phantom of the Opera 4, Starship Troopers 5, Família Addams, estamos repetindo. Então, cara, estamos falando por 5 mesas, 5 mesas, pra você pagar $30. Ou seja, eu paguei $20 por
provavelmente 5 mesas. Eu já nem sei porque eu não joguei uma mesa ainda, porque eu tô revoltado com isso. Então, pra você jogar mais 5 mesas, o jogo tá te cobrando $30. Pô, na boa, chupa, né? Aí eu falei, pô, caraca, então, com certeza, isso é só a nova temporada, temporada 4. Temporada 1, 2 e 3, eu tenho, né? Aí entrei aqui, temporadas anteriores. Aí entrei em temporada 1. Pô, maneiro, fiquei assim, encantado. Todas as mesas disponíveis já estão adquiridas. Já falei, pô, maneiro. Veio na mídia que eu comprei. Falei, pô, temporada 2 também vai rolar isso, né? Quando eu entro na temporada 2, olha a porra da tela que me dá. Alguém já reparou? A mesma tela da temporada 4. Qualquer mesa aqui tá me cobrando. Então, se eu quiser entrar em qualquer mesa, também vai me cobrar, como vocês vão ver agora. Vou esperar um pouquinho, sem que entrar. A porra de R$4,99 para comprar só essa mesa específica. Se eu quiser comprar a temporada 2 inteira, eu pago quanto? A mesma porra dos R$29,99, os mesmos $30. Ou seja, eu comprei um jogo de $20 que me deu aí, vamos contar quantas mesas tem, mas deve ter umas, sei lá, não sei quantas mesas tem, vamos contar. Então, para eu ter mais mesas da temporada 2, 3 e 4, eu teria que pagar $30 vezes 3, $90. Caralho, $90 para ter mais as porras de umas mesas. Na boa, então aqui, maneiro, ó. Terminator 2, Judgment Day, Exterminador do Futuro. Pô, queria ter. Mas caraca, sério? Quer que eu pague $5 só pra ter essa mesa? Ou R$29,99 pra ter toda a temporada? Tá de sacanagem. Sério, é isso? Olha lá, $5, isso é roubo. Aí se eu entro na temporada 3, outras mesas, mesma coisa. Só vamos contar também, temporada 3, Fish Tales 1, High Roller 2, High Speed 3, Junkyard 4, Light 5, Ru 6, Black 7, Black 8, Bran 9, Diner 10, Fish 11 e eu comecei aqui, 11 meses. Cara, então na boa, aí assim, eu entendi. As mesas que eu tenho da temporada 1 estão aqui no My Tables. Aí eu só que eu fiquei tão puto que eu falei, cara, tô tomando minha cervejinha aqui, vou fazer meu vídeo aí pra compartilhar com os meus parceiros do canal. E eu não contei quantas mesas tem, então vamos contar. Todas essas aqui agora, pô, GoPro by now, já fiquei bolado, mas vamos lá. Na teoria, todas essas mesas do My Tables eu tenho. Então vamos começar no Star Trek, que facilita a contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 mesas. Menos mal, não são as 5 mesas, não são 10, são 22 mesas. Mas porra, em 22 meses paguei $20. Agora querem que em 5 eu pague 30? Querem que em 11 eu pague 30? Porra, sacanagem. Eu já vi aqui só um GoPro. Vamos botar aqui, vamos clicar esse GoPro. Vamos ver o que que é. Eu já tô bolado aqui, ó. Não tem conteúdo. Pô, sinceramente não sei. Na teoria é que o jogo deve vir assim, né? Pra quem compra online. E eu que comprei em mídia física, não. Vamos tentar um outro aqui, eu vi, ó, Harley Davidson. Já falei algumas vezes pra vocês, eu gosto de moto também, é um outro tema que... Ah, não, mas esse não tem opção. É um tema que eu curto também, mas não tem opção. Vamos tentar um outro aqui, ó. Que tem esse GoPro. São poucos. Vamos lá, GoPro. Também não tem conteúdo. Bom... Tendo a crer que são conteúdos extras, que aí também devem te cobrar, mas aqui não tem. Então, enfim, galera, esse vídeo aí é pra mostrar realmente
um pouco do absurdo que também a atual geração de videogame está se tornando. Você, apesar de comprar mídia física, você vê que você tem pouco conteúdo, né? Isso no celular, no mobile, é tradicional. Os jogos são sempre grátis, e aí você quer qualquer coisa a mais, uma fase, mais conteúdo, você tem que pagar. Mas porra, não no videogame, né? No console, você pagar $20 num jogo. Tudo bem, é um valor em conta, mas também não é de graça. E você, porra, qualquer conteúdo extra, você tem que pagar $30, tá? Então assim, vou começar aqui a mesa do Harley Davidson, é a primeira vez que eu vou jogar esse jogo. Mas vou cortar rápido, a minha intenção realmente era fazer um desabafo aí pra vocês do que criaram com esse jogo. Então, como esse, também tem vários outros agora assim. Então isso é um absurdo, isso dá vontade de fazer o seguinte: ó, o jogo vai ter conteúdo depois, então não vou comprar, né? Você pega vários jogos também que você acha que estão inteiro, logo em seguida lançam 2, 3 DLCs. Então, na boa, o mercado de gamer hoje, ele tá muito mais forte, né? Deixei a bola cair, porque realmente eu tô distraído. Ele tá muito mais forte do que filme, etc. Mas, cara, tá virando roubo. Roubo demais, tá? Então é isso aí, galera. Eu não tô me atentando ao jogo, não. Era mais pra acabar o conteúdo desse vídeo. Então, desculpa o desabafo aí. Vou continuar aqui na minha briga. De repente, não sei nem... Me desanimei. Não sei nem se eu vou jogar pinball. Talvez eu bote meu Pro Evolution aí, continue meu clube. Mas enfim, é isso. Desculpa o desabafo, obrigado por assistir. Espero que vocês tenham gostado, até uma próxima. Abraço!